Oi, criançada! Meu nome é Liam e eu tenho um convite especial pra você. Vamos aprender os sons das letrinhas? Vai ser divertido, hein? Então vamos começar com a letra A de abacate, assim. A, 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 A. A, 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 A. Legal, não é? Agora com a letra B. B de bola, vamos lá? B, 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 B. B, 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 B. É, agora a letra C. C de cebola. S, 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 S. S, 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 S. Ah, a letra C também tem outro som, como na palavra casa, assim. C, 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 C. C, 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 C. Entendeu? Agora vamos para a letra D de dado. D, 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 D. D, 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 D. Agora a letra E de escola. Vamos lá? E, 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 E. E, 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 E. Ah, ela também tem outro som, assim, ó. É, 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 é. É, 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 é. Agora a letra F de flor. F, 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 f. F, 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 f. Agora ela, a letra G de girafa. Vamos lá. G, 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 G. G, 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 G. Ela também tem outro som diferente, como na palavra goiaba. Assim, ó. G, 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 G. G, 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 G. Agora a letra H. Ah, ele não tem som, ele é mudo. Então vamos para a próxima letra. A letra I. I de igreja. Assim, vamos lá. I, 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 I. I, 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 I. Agora a letra J, que parece com um dos sons da letra G. É simples. Vamos lá? J, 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 J. J, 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 J. A próxima letrinha é a letra K, de ketchup. Perceba que ela também tem o som da letra C, de casa, lembra? Assim, ó. K, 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 K. De novo. K, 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 K. Muito bem, você tá indo muito bem. Agora, a letra L de limão. É só você colocar a língua no céu da boca e fazer assim. Vamos lá? Agora, a próxima letrinha é a letra M de mamão. Vamos lá? Assim, ó. Ma, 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 ma. Ma, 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 ma. Agora, a próxima letrinha é a letra N de navio. Uau! Vamos lá! N, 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 N. N, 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 N. É isso aí! Agora vamos para a próxima letrinha. É a letra O de óculos. Vamos lá? Ó, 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 ó. Ó, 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 ó. Ah, ela também tem outro som, como na palavra ovo. Assim, ó. O, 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 o. O, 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 o. Nossa, que legal, né? Agora a próxima letrinha é a letra P de pato. Vamos lá? Assim. P, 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 P. P, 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 P. E a próxima letrinha é ela, a letra Q de queijo. Ah, ela também tem um som parecido com a letrinha C de casa, lembra? Assim, ó. Q, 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 Q. Q, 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 Q. Agora a letrinha R. Ela tem dois sons. A primeira, assim, ó. R, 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 R. R, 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 R. Pois é, e o segundo som é assim, ó. R, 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 R.
Agora a letrinha S de sapato. Vamos comigo. Agora a letra T de tesoura. Vamos lá? T, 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 T. T, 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 T. Agora vamos para a letra U de uva. Assim. U. Agora a letrinha V. É só lembrar de um ventilador rodando. Assim, ó. Agora a letra W. Ela também tem dois sons. Primeiro, como se fosse uma letra V. Assim, ó. E às vezes tem o som da letra U. Assim, ó. Agora a letra X de xadrez. É como se você estivesse fazendo silêncio. Assim, ó. Estamos quase terminando. Agora a letra Y, que tem o mesmo som do I. Assim. I. E pra finalizar, a letra Z. É o som da abelhinha voando, lembra? Assim, ó. Tá vendo aí como foi fácil essa viagem através das letrinhas? Até mais!